Fala alunos, beleza? Em quem tá falando sou eu, professor Paulo, do canal Universo Jurássico, e hoje estou trazendo para vocês um jogo novo de dinossauros aqui no canal. Desculpa aí galera, eu tô gripado aqui gente, mas eu não vou deixar de gravar vídeo para vocês. Se caso vocês estiverem escutando algum barulho de alguma música que não seja do vídeo, é porque eu tô escutando música, tá? Mas aqui eu estou trazendo para vocês um jogo de dinossauros bem legalzinho, chamado Jurassic Survival. Vamos tentar sobreviver. Eita. Jurassic Survival. Vamos tentar sobreviver aqui. Tentar fazer de tudo aqui pra sobreviver nesse jogo, galera. Porque dizem aqui que o bagulho aqui pra sobreviver é difícil. Mas vamos lá, né? Vamos conversar com esse cara. Devemos subir o muro o mais rápido possível. Muro? Suprimento. Tá, depois vejo isso. Vamos pegar nossas coisas aqui básicas que eu vi. Eu vi algumas informações do jogo antes de eu vir pra cá. Deixa eu equipar isso aqui. Equipar meu casaco. Cadê equipado? Pegar tudo. Pronto. Agora vamos pegar um pouco de madeira. Pegar um pouco de bambu. Que é mais. Opa! Velociraptor, morre. Boa. Pegar um pouco de bambu, que é madeira também, né? Ai meu Deus, odeio esses dinossauros, viu? Vou botar no modo automático aqui, gente, pra ele pegar pra gente. E quando ele tá pegando aí, gente, eu já queria deixar, né, pra que vocês se inscrevam aí no canal. Deixar o like aí, compartilhar o vídeo com todos, que agora o canal tá crescendo. E se caso vocês ficarem curiosos, se perguntando qual vai ser o próximo vídeo de... por exemplo, o próximo vídeo que vai ter informação sobre os dinossauros, o próximo vai ser do espinossauro. Eu ainda tô arrumando tempo e juntando mais informações sobre ele. E em breve trarei... Ai, meu Deus, essa gripe tá fazendo eu gaguejar. Trarei esse vídeo do espinossauro pro canal em breve. Então, até lá, vamos gravar Jurassic Survival. E caso você me pergunte por que essa série tá com as músicas do Naruto, não me pergunte por quê. É porque eu gosto demais dessas musiquinhas assim, mas... vamos ficar de boa. Aí, galera. Uma coisa também, que vocês, como vocês viram no começo do vídeo, se alguém de vocês quiser ganhar um salve ou ser divulgado, é só comentar. Hashtag divulgação do professor, hashtag salve do professor. Vocês que sabem aí. Aí, como eu disse, se inscrevam aí no canal do Jurassic Clips, no canal do Ítalo Rex, o do André Gameplays e o canal da Vederiano Makeup, que são canais bem legalzinhos. O da Maria, o da Maria não, que eu chamo ela assim, gente, porque ela é minha professora. Aí vou lá no canal dela, ela grava maquiagem. Assim, eu sei que a metade de todo mundo que tá no meu canal é tudo homem. Então, eu acho que vocês não vão querer ir lá, né? Mas pelo menos recomendem para suas namoradas, alguma amiga que vocês quiserem saber de maquiagem. Os outros três são canal Gameplays, bem legalzinho. Se vocês quiserem ir, vão lá, beleza? Agora facada. Apunhala! Boa, garota. Agora vamos fazer. Vou fazer o essencial aqui. Vamos ver aqui, caixinha, bolsa. Vamos produzir essa bolsa aqui, vamos. Problema resolvido. Agora vamos fazer o quê? Temos que fazer um... Preciso de madeira. Preciso de madeira e pedra, velho. Nossa. Onde é que eu posso encontrar isso? Vamos ver. Vou fazer assim. Eu vou vir aqui. Desculpem essas músicas aí, gente. Então o povo tá bebendo aqui na frente de casa e eu não consegui gravar de madrugada, não.
Vamos se alimentar, vamos ver aqui na bolsa, botar isso aqui pra comida. Agora vamos catar tudo, pedra. Tudo que for necessário vamos catar. E aí, soldado? Vamos pegar tudo que é necessário. Só lembrando, se vocês gostarem de Jurassic Survival, por favor, comentem, porque eu odeio fazer uma série sem saber que vocês não estão gostando. Se vocês disserem, não, o jogo é ruim, gravo outra coisa, eu gravo na hora, gente. Não é nenhuma, não. Aí, gente, em breve o canal vai ter mais jogos, mais vídeos recentes, vai melhorar a qualidade dos vídeos, porque ultimamente tá muito difícil os estudos aí, eu tô focando mais nos estudos no que no canal, tá ligado? Mas é isso, eu tô aqui gravando pra vocês, né? Como sempre. Aí vamos lá pegar as pedrinhas aqui. Vamos lá pegar... Ele tá pegando. Tronco de palmeira. Galera, olha, me diz. Olha, eu vou deixar... Vai aparecer um card aqui agora. Eu quero, me respondam. O que vocês mais gostam de ver no meu canal? Vocês gostam de ver mais gameplay de dinossauros ou estudo sobre dinossauros, que nem eu fiz no Ceratossauro? Me diz, vocês preferem ver mais, tipo, não quer dizer que eu vou parar de gravar isso, não, vou gravar. Mas o que vocês preferem mais ver aqui, gameplays de jogos de dinossauros ou estudo sobre dinossauros? E só pra lembrar, se você não viu o vídeo do Ceratossauro, vai ter um card aparecendo aí, beleza? Mas vamos lá, vamos fazer a... craftar os negócios aqui. Pronto, vamos pegar primeiro essa Ai, meu Deus do céu, esqueci do bambu. Vamos aqui, pronto. Vou pegar um pouco de bambu. Bora lá, caixinha. Produzida. Calma aí, gente. Tem que deixar pelo menos um piso aqui pra poder botar ela. Pronto. Já temos lugar pra guardar. Agora vamos pegar aqui machado. Temos que pegar um pouco da palma de bananeira aqui. Palma de bananeira, pia pai. Olha o professor ficando doido, gente. Produzido o machado. A picareta. Agora a modo automático. Automático não, né? Eu vou jogar por mim mesmo. Vamos lá. Vamos lá aqui, vamos lá. Opa, Velociraptor, sai de mim, seu doido. Minha não, vamos pegar. Vamos pegar. Nossa, minha gripe, gente. A minha gripe está me matando. Vocês podem ver que até às vezes eu troco as palavras. Vamos pegar tudo aqui. Pronto. Tá, vamos ali naquelas pedras. Vamos lá pegar. Vamos pegar uma casa bem legalzinha pra gente. E depois vamos ver o que acontece, né? Ai, ai, ai. Desculpa aí, gente, o barulho aí. Da música aí pra... Pra vocês não ficarem escutando essa música aí. Vou dar uma acelerada no vídeo e deixar uma música bem legalzinha tocando. Então, vai! Voltamos, gente. Voltamos. Vamos pegar aqui, gente. Eu fiquei sabendo que... Opa, o cara tá com sede. Pera que eu vou pegar os negócios. Eu vou dar um pouquinho de água pra ele. Eu fiquei sabendo, gente, que aqui nesse jogo parece que vem dinossauro já ataca a sua casa, né? Tipo, bicho grandão, não pequeno. Ele tá com fome. Ele tá com fome. Vamos comer aqui. Acho que isso resolve o problema. Pronto, vamos lá.
Vamos ter que matar essa zebra. Apunhala! Desculpa, zebrinha, mas é pro meu bem. Vamos ver aqui. Pele, pra que eu vou querer isso? Tem que pesquisar mais sobre esse jogo. Uma corda? Ótimo. Pronto, aqui tá. Caraca, gente, agora que eu percebi. Tem uma pegada gigante aqui. Será que é algum dinossauro gigante? Será que é o giganotossauro? Pô, galera, vamos aqui fora bem rapidinho, só pra ver o que é que tem aqui fora. Aqui deve ter muitas coisas, gente. O que é isso aqui? Um piso resistente protegerá contra o mau tempo e convidados indesejados. Acho que bem tá falando sobre a casa da gente, tá dizendo sua base. Carro abatido, a fumaça na floresta, a área precisa ser examinada. Desculpa aí, gente. Pronto, aqui perto da minha casa. Caraca, véi! Caçada do megalossauro. Tem um megalossauro aqui perto de casa, véi! E em cima tem um Baryonyx, véi! E agora, vê o que eu vou fazer, véi!